tirar o som aqui, que senão fica. Boa noite, amigos amantes do esporte. Está no ar mais um programa no Pique do Esporte. Na apresentação, eu, Gilberto Ferreira, nos comentários, Renato Silva. Hoje nós estaremos aqui conversando. Ontem o Marco não pôde vir, está treinando os meninos do Sub-17. Daqui a pouquinho a gente vai falar muito sobre o campeonato cearense. Vamos falar sobre o campeonato municipal. Falaremos também sobre a Copa Beira Rio, campeonato Beira Rio, né? Copa, o campeonato da Beira Rio. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho. E um torneio que vai acontecer dia 11 de setembro. Torneio lá na quadra Lafayette Anselmo de futsal, organizado pela quadrilha Junina, Utuva Junina. A gente vai comentar também um pouquinho, tá bom? Vamos iniciando aqui o nosso programa, dando boa noite aqui. Boa noite a nós todos os ouvintes, aos nossos telespectadores que estão sempre ligados com a gente. Gostaria de passar agora a bola para Renato, dar o boa noite inicial dele. Boa noite, professor Renato. Boa noite, ouvintes. Boa noite, ouvintes da rádio, né, TV Macário. Né, boa noite a todos os ouvintes, né, que estão nos assistindo agora. Né. Como o professor Gilberto falou, a gente vai falar muito da nossa campanha do Cearense Sub-17, né? A nossa trajetória, o primeiro jogo até o último, da onde a gente começou, onde a gente parou. A gente vai falar muito, né? Que nem a gente falou nessa competição aí do Beira Rio, né? Do nosso amigo Plácido, né? Exatamente. Esse torneio aí das quadrilhas. E o campeonato municipal, que tá rolando aí todo final de semana, né? Falar muito dos jogos passados, sábado e domingo, né? E os confrontos que vai ter agora sábado, amanhã e depois, né? Boa noite a todos. Boa noite, é isso aí, Renato. Renato também deu uma resumida boa no que a gente vai falar daqui a pouquinho. A gente agradece aí a audiência de todos, né? Vamos começar pelo nosso campeonato cearense. Coloca aí a primeira imagem aí. A gente agora tá com as imagens, mostrando aí a primeira imagem aí pra gente, só pra gente anunciar que nós vamos falar agora sobre isso aí, o campeonato cearense de futsal, onde Alto Santo, né? Está participou com a categoria sub-15, infelizmente foi eliminado, e agora está participando, né, terminou a primeira rodada, a primeira fase, a campanha do sub-17. Nós vamos falar sobre esse time aí, vamos mostrar, Noel, já pode colocar a segunda imagem, vamos falar um pouco sobre esse time aí, esses atletas. Professor Renato, quer falar o nome de alguns aí? Dá para conhecer todos? Como é, tá? Tem alguns, às vezes a gente esquece, né? Mas tem aí, né? Tem o nosso querido Super Choque, né? O Elton, que a gente... tem o nosso camisa 10, Luquinhas, né? Tem o nosso atleta Alex, Mikael, né? Tom, Cauã, Cauê, né? Derlan. Cauã é o nosso artilheiro, né? Daqui a pouco nós... Nosso fixo Gabriel, capitão, né? Goleiro Oriardo, né? O professor Marquinhos, né? Aquele é o Luiz, Renato, Luiz, né? Vinícius, né? Que tá faltando aí na equipe que já entrou, né? Que já fez parte, mas nesse jogo ele não tava. O Yuri e o Iago. Iago e Yuri. São lá de Solonópolis, né? Um abraço para o Alisson, que tá sempre também... nos acompanha e sempre dá aquela força pra gente, nos ajudando bastante. Resumindo aí a equipe sub-17 de Alto Santo, né? Aí a gente vê quantos atletas de Alto Santo a gente tem. A gente tem 1, 2, 3, né? 4, né? 5 e 6 atletas de Alto Santo, né? Nós tem 2 jogadores do sub-15, né? Que é o capitão Gabriel, se firmou mesmo no sub-17, ficou com a faixa, não entregou mais para ninguém, não saiu, né, titular absoluto, né, tem o Lucas Casimiro, né, e tem o Mikael, tem o Tom. Né, o Tom vamos dizer assim, o nosso chaveiro de ouro ali, quando ele entra, sempre entra bem, fazendo grande desarme, né? Ele para mim é um do time que desarma mais. Sempre. Mesmo ele estando fora, quando ele entra, é o jogador que mais desarma, né? Que faz mais desarme. É um cara que quando entra, a confiança é lá em cima. A gente sabe o potencial desse menino.
né, de todos, mas a gente, né, tá faltando aí o Igor, né, que falta alguns atletas, mas a gente sabe que tem altos e baixos, mas Tom é um cara que sempre vem trabalhando, né, se dedicando e vem subindo muito de produção, né. E que subiu também, não tá aí, é o Pedro Vitor também, né, Renato? Ele tá, subiu pro... tá no sub-15, isso, tá no sub-17, que é de aqui de Alto Santo também. Porque tem jogo que joga, tem jogo que não joga, é assim, porque às vezes a gente fala, a equipe da gente é tão forte, que tem dia de jogo que a gente fica quebrando a cabeça quais 14 atletas que a gente pode ser relacionado, né? A gente tem 20 atletas, mas só vai 14 e às vezes a gente fica quebrando a cabeça. É isso aí, vamos passar para outra imagem. Vamos falar aqui um pouco sobre essa a classificação, aqui a campanha, né? A campanha, né? No primeiro jogo campanha foi... Campanha da primeira fase do Alto Santo Futsal. Isso, o primeiro jogo aconteceu no dia 12 de março, né? No começo do mês de março, no dia 12 mais precisamente, Alto Santo enfrentou a equipe de Morada Nova e venceu pelo placar de 6-1. Foi o jogo de estreia, tava aquele nervosismo, a gente não sabia como ia se comportar, tá? E como a equipe adversária vinha, né, jogar contra a gente não conhecia, era uma equipe que a gente não conhecia, nós não conhecia nenhuma equipe, até porque nós somos uma equipe nova, primeiro ano, né, de competição, então a gente, né, achou que muitos jogadores... ficou naquele jeito ali, naquele negócio, aquele nervosismo, né? Mas a gente conseguiu controlar o jogo, né? Professor Marquinhos sempre com aquela inteligência dele, sempre quando podia, né? Passava orientações e confiança para os atletas e a gente conseguiu, né, passo a passo, chegar onde a gente chegou aí na primeira fase. Renato, aí no dia 19, já na outra semana, na semana seguinte, em março ainda, o Alto Santo foi até Jaguaribe enfrentar a forte equipe do UBM. Na minha opinião, foi um jogo inesquecível, um dos melhores jogos que o Alto Santo fez. Eu acho que para nós foi o melhor jogo. Com o placar de 5-2, mas como a gente falou, teve muita, muita, muita emoção. Alto Santo fez 2-0 e a equipe do UBM, com goleiro linha, conseguiu empatar em 2-2. E Alto Santo deslanchou e né, insistiu ainda com o goleiro linha e Alto Santo acabou tomando 3 bolas ali, fazendo 3 gols fatais e mortais para a equipe do UBM. Então foi uma grande partida, essa aí foi inesquecível, né? Porque tem muitas pessoas que às vezes perguntam por que esse jogo foi inesquecível, que vocês ganharam de 5-2, na realidade 3-0, né? 3 gols de vantagem. Mas foi um jogo tão emocionante que a gente jogou contra a equipe e jogou contra a torcida, né? Foi o único jogo do Campeonato Cearense que a gente jogou com a quadra lotada. Se a gente for analisar, o único jogo fora e em casa que a gente jogou com a quadra lotada. Não tinha canto para... não cabia mais ninguém. Era o começo do campeonato, o Jaguaribe estava, né, empolgado, né? E a torcida toda contra nós, né? Inclusive ainda teve até um tumultozinho antes da gente sair, mas os caras foram lá e resolveram deixar a gente sair, porque a torcida não queria deixar a gente sair, porque a gente ganhou do time deles, né? Mas a gente ganhou merecidamente, a gente jogou de igual para igual, os meninos jogaram muito, né, nesse jogo. Todos os atletas que entraram, fizeram seu trabalho, fizeram um grande jogo. A gente conseguiu, né, o nosso objetivo, que era ter ganhado fora de casa, né? Aí um mês quase depois, viu, Renato? Dia 23 de abril, a gente passou quase um mês aí sem jogar, Alto Santo vem novamente, enfrenta Russas, né? Com o mês parado e enfrentou a equipe de Russas aqui, o placar de 2-2. 2-2, né? Não vou dizer que foi um grande jogo, a gente deixou a desejar em algumas coisas, mas mesmo assim a gente não conseguiu, eles não conseguiram vencer a gente, né? A gente empatou o jogo, eles empataram o jogo, na realidade, porque a gente estava ganhando 2-0 e eles conseguiram empatar o jogo, mérito deles foi também. Um grande jogo, para Russas foi um grande jogo. Para Russas foi um grande jogo. Para nós aqui a gente não, né, pode dizer isso, né? Mas a gente conseguiu, né, por incrível que pareça, sempre ainda ficar invicto nesse jogo. A gente empatou 2-2,
eles não conseguiram o que eles queriam, que era a vitória, né? Diante do time de Alto Santo. Aí, Renato, logo em seguida, mais de mês depois, em maio a gente não jogou, a gente veio jogar novamente em junho, no dia, mais precisamente no dia 18 de junho, contra a fortíssima equipe de Limoeiro. Lá em Limoeiro, nós fomos lá e... Aquele jogo foi aqui, professor. Não, minto. Dia 18 aqui, foi né? Foi dia 7 do 6, aqui em Alto Santo. Aqui em Alto Santo, a gente conseguiu vencer por 3-2. Por 3-2, isso mesmo. Por 3-2, e a fortíssima equipe do Limoeiro, que era o bicho-papão da época, né? E Limoeiro estava na nossa frente. Da Chave era o time a ser batido, era o Limoeiro, né? E Limoeiro estava na nossa frente já. A gente sabe o trabalho que Limoeiro tem, né? A dedicação, treina todo dia, 2-3 vezes no dia. Né, eles pegam pesado com os atletas e a gente conseguiu, né, mais uma vez mostrar para a torcida que a gente tinha capacidade da classificação. Inclusive a gente foi lá, abriu para cá, fez 2-0 no time de Limoeiro, né, e eles conseguiram, né, fazer 3-1, a gente conseguiu fazer 4 e eles, né, 3-2, no caso eles, a gente conseguiu fazer 3-1 e eles fizeram 3-2 já no fim. Final, mas foi um jogo aberto, eles perderam muito gol, a gente também perdeu, né? A gente poderia ter ganhado mais, a gente poderia ter perdido pelo jogo, porque eles, né, mais uma vez a gente fala, Super Choque foi um dos destaques nesse jogo, pegando tudo, né? E a gente conseguiu mais uma vez sair com a vitória contra o Limoeiro no placar de 3-2. Né? Aí depois, no dia 18, né, 18 do 6, a gente, em junho, a gente foi jogar lá em Limoeiro e o placar foi 3-1 para o Alto Santo. 3-1 para o Alto Santo. Não foi também tão tranquilo como parece, não foi tão fácil. Foi um grande jogo. Foi um grande jogo. Comenta aí, professor. Foi um grande jogo, né? A gente conseguiu, né, no fim, a gente conseguiu fazer 1-0, né? Faltando exatamente uns 15 a 20 segundos. Para terminar o primeiro tempo, a gente teve a bola de matar o jogo, de fazer 2-0, sair com o placar mais elástico, 2-0. Né, o nosso artilheiro conseguiu perder, mas também não tirou o brilho, o mérito, foi o mérito do goleiro também, que o goleiro fez uma defesa. E em seguida, quando eles bateram o centro, fizeram, né? Logo em seguida, empataram o jogo no segundo tempo. Né, e a gente conseguiu cadenciar, a gente conseguiu fazer 2-1, 3-1 logo em seguida, né, matando o jogo. Né, poderia até ter feito mais, porque foi 3 bolas na trave. Né, então, assim, a gente foi um grande jogo. Para quem estava lá assistindo, viu que foi um jogo emocionante também. Né, a gente jogar fora de casa, a gente sabe que ganhar de 3-1 do Limoeiro fora de casa não é para todo mundo, não é para qualquer time que chega lá na quadra de Limoeiro e vence o time de Limoeiro com esse placar, né? A gente sabe o que ele fez o ano passado aí no Cearense, né? Numa semifinal, ganhou de 10-0, 11-0, né? A gente sabe o potencial do time, então isso é para ser comemorado, para, né? Foi muito, e a gente com muita humildade foi lá buscando, né, até um empate e tal, mas com a sabedoria também a gente poderia, que é um jogo, futsal hoje muito, tem que usar muita inteligência, né? Tanto os atletas como a comissão técnica. Como a comissão, a gente vê mais ou menos o psicológico fala muito, do, né, atleta. Fala muito. Aí logo depois, no dia 2 de julho, Alto Santo, aqui em Alto Santo, enfrentou o BM Jaguaribe. Eles vinham com aquela sede de vingança, vamos dizer assim. E queria ganhar o jogo, mas que queria, né, ganhar o jogo, sem dúvida. Pela derrota sofrida lá, do grande jogo que a gente sempre fala, lá na casa deles, por 5-2, eles queriam devolver aqui. Então aí a gente não jogou bem nesse dia, né, professor? Não sei se você lembra, mas no dia 2 do 7 aconteceu esse jogo, 3-3 no placar. E a gente conseguiu empatar, né? Porque aí foi onde a gente empatou, porque no segundo tempo a gente estava perdendo o jogo de 3-2, né? No fim a gente conseguiu, né? A gente passou o tempo todinho, os 20 minutos do segundo tempo tentando empatar, e quase já no fim a gente conseguiu empatar com o nosso amigo Lucas, né? Nosso camisa 10. A gente, inclusive, foi um golaço, né, de cobertura, né? Deixou o goleiro no chão, fez aquele gol.
E assim, hoje aí a gente empatou, porque a gente tava perdendo, conseguiu empatar o jogo, né? E acabou deixando o Alto Santo invicto, né? Continuando invicto, né? Ia ser a primeira derrota do Alto Santo. Ia ser a primeira e eles não conseguiram vencer e a gente mais uma vez conseguiu ficar invicto, né? É, aí a gente já tava classificado, né? A gente não sabia em primeiro ou em segundo, porque o Limoeiro tava em primeiro, mas aí a gente foi até no dia 16, a gente foi até Russas. É, e lá nós vencemos por placar de 5-2, professor. Lembra alguma coisa? 5-2, um grande jogo, né? É, um destaque para o time Super Show aqui, o outro Derlan, que foi o que fez dois gols. Os dois primeiros, né? Os dois primeiros gols, com inteligência, com sabedoria, tranquilidade, a gente conseguiu, né? Com humildade, sempre com aquela humildade, com o pé no chão, a gente conseguiu chegar lá, a quadra não toda lotada, porque lá só é um lado da arquibancada, mas a arquibancada toda lotada, a gente conseguiu também mais uma vez, um grande jogo, a gente conseguiu fazer, né, o placar de 5-2, né, e sair invicto mais uma vez, né, e com a vitória fora de casa. Fora de casa, né? Muito importante essas vitórias fora de casa. Né? Porque eu acho, mostra até também professor Gilberto, esses dois empates não abalou tanto a gente pelas vitórias fora de casa que a gente conquistou. Né, que poderia a gente ter vencido em casa e empatado fora, né, que o nosso objetivo era esse, né? Poderia ter ganhado dentro de casa e perdido fora, né? Ou perdido, né, mas o nosso objetivo era arrancar um ponto fora de casa. E nós conseguimos fora de casa aí 3 vitórias, né, uma contra Jaguaribe, uma Limoeiro, né, e a outra contra Russas, né? Morada Nova. E Morada Nova, né, a gente também conseguiu vencer, né, porque o mando de campo era Morada Nova, né? Mando de quadra, apesar que foi o jogo, né? Aqui, mas o mando de campo era Morada Nova, então a gente conseguiu 4 vitórias, né? Fora de casa. Né? Dois empates dentro de casa. Né? A gente não sofreu, não abalou tanto esses empates, porque as vitórias fora de casa veio, né? Uhum. Então a gente conseguiu aí mais uma vez, né? Contra Russas, né? No dia 16, né? A gente conseguiu fazer o placar de 5-2 e sair com a vitória e mais uma vez invicto. Aí no outro dia, já no dia 17, professor, fomos jogar contra a Morada Nova. Aí o Alto Santo já em casa, né? Esse jogo era, como o senhor já falou, era para ser lá em Morada Nova, né? O mando de quadra era Morada Nova, né? Mas foi aqui o jogo, por conta da quadra do Morada Nova não tá sendo reformada, eles pediram e a gente aceitou vir jogar aqui, tomar a decisão e os atletas estão aqui. Aí a gente jogou tranquilamente e esse placar aí foi, assim, muito calmo esse jogo, né? Não foi um momento... Teve um momento de aperto, né? A gente tava, 4-3, a né? gente tava ganhando o jogo de 4-0, né? Eles conseguiram chegar em 3, apertado, né? 3, ficaram 4-3 apertado. E a gente conseguiu ali aquele controle e a gente conseguiu, né? Reverter o jogo e sair com a vitória de 6-3, né? Mais uma vez... Como falo, Tom, um destaque, né? Inclusive o Derlan não jogou esse jogo, alguns atletas que jogou no sábado não jogou no domingo. Isso, né? Foi dada muita oportunidade aos atletas do Alto Santo, os outros que estavam. Exatamente. Fica mais no banco, né? Mas mesmo até assim. Até o Oriado mesmo teve uma oportunidade de pegar o primeiro tempo, o segundo tempo todinho. Todinho, né? Quase tudo. Praticamente quase tudo. Mas a gente conseguiu mais uma vez mostrar a força do nosso futsal, do nosso sub-17. A gente conseguiu aí fazer, né, um placar de 6-3, como se a gente estivesse jogando fora de casa. Então, ficou a nossa campanha, né, uma grande campanha, um feito para Alto Santo na categoria de base. Acho que o feito inédito, né, grandes equipes a gente deixou para trás, né, e se classificando em primeiro, grupo. E assim, diga-se de passagem, é uma das chaves mais fortes que tem, tá, gente? Porque o pessoal, assim, desconhece totalmente as outras chaves, né? Mas os outros, outras equipes, tem equipes fortes, mas tem equipes mais, vamos dizer assim, mais fracas, né? Então, assim, essa aqui era uma equipe, era muito nivelada, né? Muito nivelada, cima, né? Todo mundo, ninguém sabia. Eu acho que a equipe no tá... início, antes de começar, ninguém diria, ninguém apontava, né? A gente apontava assim, o Limoeiro, como vai ficar em primeiro e tal, né? A gente, mas... muitos achavam que o último da chave era Alto Santo. Mas aí, no decorrer No decorrer a gente viu que era a única equipe que de baixa foi Morada Nova, né? Que não venceu, acho que nenhuma, né?
na nossa chave. Vamos aqui, só dando uns alô também, encerrar aqui um pouquinho, mas vou voltar a falar daqui a pouquinho sobre o Alto Santo. Futsal, só dando os últimos informes, mas vamos dar um alô aqui para Antônia Maia, boa noite, no nome da equipe Estrela Azul, boa noite, Gilberto e Renato. Boa noite. Antônia Maia, a mulher do nosso amigo nosso Marcos, né? Um abraço para o dono Marcos. Da Estrela Azul, presidente da Estrela Azul, né? Boa noite a todos aí, o pessoal da Estrela Azul. Boa noite, Danilo Hedley. Danilo Hedley é o auxiliar técnico do Tropa. Do Diego, né? E também agora do Área São Francisco. Do Área São Francisco. Boa noite aí para ele. No campo, né? Thales de Ordem, se o Ian, que mora em Fortaleza, tivesse sempre no jogo, seria um grande reforço para o time. Realmente, o Ian jogou os dois jogos muito bem. Inclusive, ele fez gol lá, né, em Russas. Ele já tinha sido, na verdade, que eu posso informar, colocado antes, mas aí por conta dele morar em Fortaleza, nessas condições de vir e trazer ele, e a gente... não foi muito assim, a gente não tinha tantas condições, e ele também estuda e acabou na sexta, e uma dificuldade, algumas coisas, a gente não utilizou ele no outros jogos, mas nesses dois últimos que ele estava de férias aqui em julho, aí a gente utilizou e ele participou muito, muito, muito bem. Saiu muito bem. Inclusive, mais um prata da casa, né? Que é daqui também, de Alto Santo. De Alto, né? Santo. É de fora, porque mora em Fortaleza. Mora em Fortaleza, e tal, mas é prata da casa. E Uri Queiroz, que é um eterno desportista daqui de Alto Santo. E é considerado, né, filho do Alto Santo, por conta disso. O Otacílio de Oz dá uma boa noite dele aqui. Marcelo, boa noite. Marcelo de São Paulo. Danilo, já sabe que Alto Santo joga a próxima fase, vou já falar sobre isso, pronto. Só vou responder essa pergunta aí, mas antes eu quero só encerrar aqui essa campanha do Alto Santo. No resumo, Alto Santo, 20 pontos, 6 vitórias, 2 empates, 0 derrota, invicto, 33 gols marcados e 16 gols sofridos. Essa foi a excelente campanha da equipe do Alto Santo Sub-17 no Campeonato Cearense. Agora vamos falar sobre essa pergunta, que eu já ia falar sobre isso mesmo. O próximo jogo é o seguinte: nós estamos aguardando a equipe do Canindé e a equipe de Capuí. Canindé tem 4 pontos e Capuí tem 3. No momento, hoje, o nosso adversário seria Canindé. Mas tem um jogo. Canindé vai enfrentar uma equipe e o Icapuí vai enfrentar o Cartuxa. O Cartuxa, ele é considerado um time forte. Está em segundo na chave contra a forte equipe do Maranguape. Maranguape se encontra em primeiro e Icapuí... O Cartuxa está em segundo. E aí vem em seguida esses outros times aí, né? Tanto o Canindé, está mais lá embaixo, ainda tem o terceiro colocado. E Capuí e Canindé lutam por essa vaga, essa quarta vaga. A última vaga, né? A quarta e última vaga. Então eles estão aí brigando, né? Ou Canindé, que é São Mateus, Canindé, que é o nome do time, é São Mateus, Canindé. Nós iremos jogar e já tem data prevista também. É o seguinte: se Canindé conseguir classificação, ficar em cima, né? Se o Cartuxa vencer o Capuí, porque há uma grande possibilidade disso, a gente que é do meio, assim, sabe, conhece um pouco, o Cartuxa é favorito contra o Capuí. Favoritíssimo. Mas jogo é jogo, e Capuí vai com todas as forças para ganhar do Cartuxa. Mas o Cartuxa também precisando vencer, se vencer as duas últimas partidas, passa Maranguape, né? E fica em primeiro, e é o que todo time quer, né? Ficar em então, primeiro, Os adversários do Alto Santo será esse, ou Icapuí ou Canindé, né? Se for contra Icapuí, o jogo será no dia 13 lá em Icapuí. Se for contra Canindé, vai ser no dia 20 lá em Canindé. 20 é um domingo. Então a gente está nessa expectativa, mas já está tudo certo isso, né? Já tá, o enquadramento já está decidido já dessa tá forma. Só falta esses dois jogos para decidir. Domingo vai haver esse jogo contra... se Capuí vai fazer o último jogo e continuar derrotado, perdido, com 3 pontos, o Cartuxa não precisa nem jogar, porque tem um ponto... O Cartuxa não, perdão. O Canindé tem 4 pontos, pode perder a partida deles também. Vai enfrentar um grande time, uma forte aí equipe. Só vai depender mais é do Icapuí, né? Porque se Icapuí chegar a perder, pronto, né, praticamente o Canindé pode perder o outro jogo deles, mas a gente já sabe que o nosso adversário é ele.
Exatamente. Né? Agora também assim, é falar com todo respeito que é um novo campeonato que começa, vamos dizer assim, no meio da gente. Mata-mata, né? É um mata-mata, né? É diferente. A gente não sabe quando esses adversários, eles podem contratar novos jogadores até a primeira fase, como nós também, colocamos, escrevemos, a gente fala contrato, mas a gente traz esse jogador de fora. Tem gente também tem curiosidade de saber e tem gente que acha que a gente paga. A gente não paga, né? Valores pros meninos, pros atletas. Pros atletas a gente não dá paga. O apoio, né? A gente dá o apoio de transporte, alimentação, essas coisas a gente oferta e oferece. E claro que a gente. É sempre com apoio da prefeitura, sim, né? Lógico. Sempre dá um apoio a gente, né? Mas em dinheiro, mesmo Alto Santo não paga jogador. E vamos dizer assim, de passagem, tem alguns jogadores que até mereciam, né, Renato? Porque são grandes atletas. E, aliás. Todos os atletas, os daqui, quem tá no time merecia quem ganhar. Tá, né? Mas, infelizmente, a gente sabe como é o futebol amador, a gente não tem essas condições de pagar, mas seria interessante se a gente tivesse essas condições de pagar, mas infelizmente a gente não ajuda, paga. Uma ajuda de custo, né? Como a gente se fala, uma ajuda de custo para os atletas. Mas nem a gente dá. Que a gente sabe que tem atletas que é de baixa renda, né? Às vezes é criado pela tia, pela avó, né? Aí, assim, no meu comentário é só... Para dizer assim que esse próximo jogo do Alto Santo, como o Alto Santo ficou em primeiro e vai enfrentar o quarto, na teoria a gente vai enfrentar um adversário um pouco mais fraco, vamos dizer assim, a gente sabendo quem é, Icapuí é forte, a gente não sabe foi o que aconteceu na chave, tinha outras equipes mais fortes, mas a gente vai enfrentar tecnicamente uma equipe considerada mais fraca, mas assim, a gente tem toda essa questão. O que teve mais dificuldade para se classificar, isso, né? Na realidade é bem assim. Mas a gente não sabe as contratações que esse time fizer, porque as inscrições encerram na primeira fase. Tem gente escrevendo atletas. A gente fala assim, a gente fala em termos... como vai ser praticamente outro campeonato mata-mata, na realidade a gente não sabe como é que a gente vai jogar fora, né? A gente não conhece esse time, o time pode modificar, ou mesmo com os mesmos atletas pode, né, mudar a postura e mostrar um futebol que não mostrou na primeira fase. Exatamente. Né? É tudo. Então a gente pensa assim, o nosso objetivo é trabalhar, né? Manter os meninos em forma, para que quando a gente chegar nesse jogo, né, nesse primeiro jogo, a gente, né, almejar pelo menos uma vitória ou um empate fora de casa, até porque a gente vai decidir o último jogo em casa. Isso também. Né? Nós temos essa vantagem. Vai ter, né, muito apoio da nossa torcida, que vai ser um mata-mata. E se a gente for passando passo a passo, né, tenho certeza que a torcida vai abraçar a gente, como sempre abraçou. Vai ter mais torcida, vai ter mais apoio. Tem 8 jogos ainda, né? Até a final, né? Até a final, se exatamente. Se chegar até a final, ainda são 8 jogos. Estamos ainda nas oitavas de finais, vamos dizer assim. Que vai ser 4 jogos fora, 4 jogos em casa, no caso, se a gente chegar na final, né? Isso, exatamente. Aí vai depender da evolução da equipe. Da equipe, vamos, é isso mesmo. Vamos passar para o próximo, para a nossa próxima pauta. Vamos ver o que é que tem aí, Noel, na nossa pauta aí, nas nossas imagens. Campeonato Alto Santense de Futebol de Campo 2022. Vamos falar sobre o campeonato municipal. Está rolando a bola. Podemos colocar, Noel, a próxima. Isso aí é só para a gente dizer o que é que a gente vai falar. A gente já pode botar a próxima imagem. A próxima imagem aí está aí, é a classificação do Grupo E. Isso para a gente falar dos jogos que aconteceu, os Camarões com 3 pontos, venceu a equipe do Riacho Seco por 9-0, professor Renato. Foi um jogo fácil. Um grande jogo. Mas, né, foi um jogo fácil para os Camarões. Foi um jogo fácil para os Camarões, perdão. Né? É onde a gente viu grandes atletas, né? A gente viu uns caras... Daí tá o artilheiro tá aí, Marcos, com 3 gols. Na próxima semana a gente vai trazer, porque a primeira rodada, a gente fala assim, rodada, é quando vários times já fizeram aquela primeira rodada, todas as chaves jogaram, né? Só que a gente sabe que ficaram algumas equipes que não jogaram ainda, né? Da equipe da chave A,
a chave D. Tem quatro equipes que não jogaram, ficaram na espera, né, por conta dos três times. Mas a gente vai fazer assim um resumo na primeira, na próxima semana, que a gente vai fechar a chave, todas as chaves têm jogado, né? É. Ou foi jogada. A gente vai resumir o grupo quem vai ficar na artilharia, né? É, e esse final de semana joga para finalizar o grupo F, que tem quatro também, quatro equipes, e vão jogar as quatro equipes, né? Interessante isso. É. Aí sábado e domingo, né? Nós vamos trazer na próxima semana um resumo de tudo, de né? Tudo, é, né? De dessa tudo. Primeira rodada. Da primeira rodada, da é. Primeira rodada. Então, mas já antecipando aqui, por enquanto, porque não terminou ainda, mas o Marcos fez 3 gols, se sagrou como artilheiro. Aí vem outros jogadores com dois, dos do mesmo time, com 2 gols, né? Com 2 gols. E né? Tem outras pessoas de outras. Né? Depois, na próxima semana a gente vai ler nome por tudo nome. Direitinho, mas exatamente. Tem outros atletas de outras equipes que fizeram conseguir fazer 2 gols dois também, gols, mesmo com um placar menor. Inclusive, nesse jogo, né, eles poderiam até ter saído com mais, né? Com mais placar de 9 a 0, não, 11, 12, né? Eles perderam muito gol. Os Camarões? Né? Os Camarões. Era para ter saído com um placar mais, né? De mais de 9. Mas, né? Foi a grande goleada que eu já vi no campcampeonato municipal, né? Que eu já joguei, que eu já vi. Nessa primeira fase, dessa primeira fase, né? Na primeira fase, foi 9 a 0, né? Mostrou quem é os Camarões, mostrou que tem um dos favoritos, né, ao título, né? Mas agora na próxima rodada vai enfrentar um grande time também, que é o Aras, que também venceu, né? É aquela mesma imagem, viu, Noé? Se você for botar a imagem. Se você não quiser botar a imagem, tudo bem, eu lembro. O Aras São Francisco jogou contra a equipe do Jardim, vencendo por 4-1, né? 4-1, né? É. Tem um saldo ali de positivo de 3 gols, né? 3, né? Gol marcado tem 4, lógico. E tem 3 pontos, né? 3 pontos. Tá em segundo, né? Por conta do saldo, né? O saldo, os Camarões levam vantagem, leva com 9. Vantagem, né? E o Jardim ficou em terceiro com a derrota, né? Mas sofreu menos gol. E o Riacego. Mas conseguiu marcar um, né? Marcou. No caso, tem 4 gols sofridos, né? E um marcado, né? E tem 3 de saldo negativo. Negativo, né? Já o Riacego tem 9 gols de saldo negativo. Portanto, ficou em quarto lugar. Em quarto lugar. Então, aí, tá mostrando aí, você tem o que falar sobre o time, o jogo do Área São Francisco. Você assistiu, professor? Rapaz, assisti. Foi um grande jogo, né? Um grande jogo mesmo, né? O Jardim, né? Custou, levou o primeiro gol, mas mesmo assim não desanimou, né? Foi à frente, foi lá, conseguiu, né? Conseguiu assegurar, mas o time do Aras, né? Com trabalho, com um time melhor, conseguiu fazer. Eu não assisti fazer, esse jogo, eu não posso, né, falar, mas o Aras conseguiu se mostrou fazer, ser, né, favorito, professor? Mostrou ser favorito. Agora sim, a gente fala, né? Um dos favoritos também, que é uma grande equipe, né, a gente sabe. Montou um grande time, né? 2 zagueiros de qualidade, centroavante muito bom. Os atletas de fora, professor. Os meio de campo muito vieram. Bom. Né, veio o menino lá do Ibicutinga, né? Renan fez 2 gols, né? E veio o menino Cambota, né? O lado de Russas, né? O Cambato que a gente fala, que é um jogador de Russas. Diferenciado. Um cara diferenciado, joga muito, a gente sabe. E Renan, né, fez 2 gols, né? E Renan, né, o vice-artilheiro, tá na briga também. Tá na briga. Né? Tem outros, tem bem cinco atletas com 2 gols. Porque na realidade, esse menino de Russas, cara, ele num contra um, ele ganha todas. É um cara que, se ele for um contra um, ele ganha todas, porque é um baita de um jogador, né? Aliás, como o Ara São Francisco, um grande time, montou uma equipe, né? Como a gente sabe, montou pra chegar, né? É um dos favoritos ao título, a gente também não sabe como é que vai decorrer durante o campeonato. E a outra fase também, mas vai ser mais, né, a gente, né, sabe que é os dois times, né, favoritíssimo, né, juntamente com o Castanhão, né,
que a gente já viu jogar, juntamente com o R.A. Pescado, os quatro times que eu vi, né, que são favoritos, né, para chegar. A gente não sabe se chega, mas tá no caminho certo. Aqui mandando mais um alô para o nosso ouvinte aqui, Danilo Redley colocou. Renan do Aras com 2 gols. Nós já falamos aqui, né? Isso, nós falamos, isso, 2 gols. Mas na próxima semana, como falei, nós vamos trazer a relação de todos. Não sei se foi 5 ou foi 4 atletas que tem 2 gols, mas é por aí. Só o Marcos que está em primeiro com 3 gols. O único que tem 3 gols. Otacílio escreveu aqui: eu já consegui premiação para o artilheiro e o goleiro menos vazado. Aí muito bem, sim, porque muito tava, bem. Parabéns, né? Parabéns, Otacílio. Né? Bom trabalho. O Otacílio está fazendo um bom trabalho à frente da secretaria. A gente ainda vai trazê-lo aqui. A gente for analisar, eu acho que tem um menino lá de Tabuleiro, o Edson, que está nos camarões também, fez 2 gols, né? O Renan fez 2, Tutuba dos Camarões também tem 2. Então, assim, tem muito. Tem 2 atletas dos Camarões que tem 2. Eu não lembro quem foi. Exatamente. Um foi Tutuba, o outro eu não lembro. Mas a gente vai trazer o resumo na próxima semana, quando fechar essa primeira rodada. E esse outro é o Edson. Pronto, pode ter sido. Eu não recordo, não. Mas eu já fiz essa. Mas eu guardei, deixei guardadinho para a próxima semana a gente já ter anunciar aqui. O resumo também, quantos gols marcados e tal. Mas da primeira rodada, vamos dizer assim, que é a primeira rodada, né? Que a gente coloca. Vamos para a próxima imagem aí, Noel. Falando da agenda da semana, Marrecos vai estrear aí, o Marrecos e o Juventude. Isso. Juventude. Esse é um grande jogo, viu? Esse é o Juventude que fez a junção com o Magnus, né? Juventude e Magnus, né? Isso. Aí. Jogo de sábado, né? O jogo do sábado, às 4 horas da tarde. 4 horas da tarde. Marrecos quer ali dar embrulhada, né, Ana? Baixa da Amburana, né? Perdão. Que é da Baixa da Amburana, é uns meninos que moram em Potiretama, a documentação é daqui, mas como a gente sabe, tem 3 jogadores de fora, com certeza vai trazer de lá de Potiretama, né? 3 atletas de Potiretama, juntamente, né? Com os. Diz que é uma molecada muito boa, uma meninada nova. Promete, né? Ser um bom jogo, né? Promete ser um bom jogo. Diz que é um grande time, né? Inclusive no grupo é o cabeça de chave. Né? Escolhido pelos dirigentes. O Marrecos sendo cabeça de chave. Então, assim, a gente, né, espera que seja um grande jogo. Espera que o Marrecos honre essa responsabilidade que os dirigentes deram, né? Porque é uma grande responsabilidade. Cabeça de chave é o favorito, normalmente, né? A gente acha que é um favorito. A gente não sabe porque o jogo é jogado dentro de campo. Exato. É 11 contra 11. Né, quem errar menos, sempre eu falei, quem errar menos, quem aproveitar as oportunidades que tiver, fazer, mas eu já vou deixar aqui, né. Mas aí Renato, só cortando, desculpa, mas cortando aí, essa chave aí, ele tem 4 times que já vai ficar um time bom de fora, assim, um time. Eu, pra mim, é médio, como, né, se fosse fora. Um grupo da morte. É o grupo, né, da morte, porque é 4 times bons, e, né, um vai ficar de fora, né? E um vai ficar de fora. Então, assim, classifica 3, né? Tem um time do nosso amigo Antônio Ricardo ali do Tibolo, um grande time também, montou, reforçou, tem um grande time. O time do Baixa Nova sempre vem jogando, né? Era cotado para ser, né, cabeça de chave também, cotado, né? Cotado para ser cabeça de chave, né? Lá no Idágua da Bica, perdeu nos pênaltis pro time do Lyon, um grande time também. Eu falo assim também, porque na outra chave, que é o Aras, os Camarões, a gente sabe que a terceira vaga, quem vai disputar a terceira vaga é o Jardim e o Riacego. O Riacego, exatamente. A gente tem essa noção. A gente tem a noção, né? E eu, como a gente tem aqui a coragem de falar, não é menosprezando o time, mas... O Jardim tá mais próximo da terceira vaga do que o Riacego. O Riacego, né? Aconteceu aí também pode ter sido fora de assim, a gente fala, Gilberto, a gente fala assim, pode o Riacego ganhar do Jardim? Pode. Pode, pode o Riacego ganhar do um jogo do Aras? Pode, jogo é jogo, a gente não sabe que jogo é jogo. Pode ele chegar lá, fazer um gol, chutar uma bola no gol, ser contra, fechar o time e não levar nenhum gol. Pode acontecer. Pode. O jogo é jogado. Mas, assim, a gente sabe no papel, né, o Jardim também tem um bom time, né? Eu digo isso porque antes de estar jogando, tem gente que não tem coragem de dizer, né? Eu acho que
que você falou. Tem que respeitar o time, mas não é. Não, a gente tá falando da respeito, mas a gente tá falando sempre assim, quem é mais o favorito, né, no jogo. E, e outra também, aqui é a opinião da gente, e aqui nós estamos como divulgadores do esporte, como comentarista, e não como dirigente da diretoria do esporte. As pessoas confundem um pouco isso. O jogo contra... Eu sei que é difícil... separar essa linha tênue, porque existe uma linha tênue muito, muito grande, mas quando a gente comenta aqui em relação a alguma equipe, é porque a gente tem esse conhecimento, essa vivência, essa experiência, e a gente, em cima, baseado na história, baseado em algumas coisas, a gente dá o nosso comentário, a gente faz o nosso comentário, né, professor? Então, mas é com respeito, só que é a opinião da gente, você pode ter divergir, dizer, não, eu acho já que quem é favorito aí é o RIAC, pode, o pessoal do RIAC, claro que vota neles, né, fiz uma enquetezinha. Não, eles vão, claro que acreditam, lógico, e acreditam, e tem que acreditar. E o certo é eles acreditar neles, lógico, que eles até que porque eu acho que agora, no próximo jogo, vai vir outro goleiro, não é aquele, eu acho que é outro, né, não sei, não vou afirmar, porque... Mas já estou sabendo que, acho que, se eu não me engano, vai vir um goleiro aí melhor do que aquele que pegou contra os Camarões, né? Então, assim, já vai deixar o duelo mais forte, mais forte, né? Não, e, e outra, mas é o que eu estou falando aqui, eu acredito que a grande maioria pensa assim, o jogo de classificação do Riacê, que é contra o Jardim. Se eles conseguirem... Quem ganhar deles está classificado em terceiro. Eu, para mim, na minha opinião, vai ser assim. Quem ganhar Jardim, Riacheco, o time que ganhar está praticamente classificado em terceiro. Exato, porque... Eu acho, né? Vai enfrentar outras duas grandes equipes. Até pela chave. Até pela chave. Não é questão... Enfrentar o Ares, enfrentar o Camarões, duas grandes equipes. Isso. Então a gente sabe, né, que é difícil vencer essas duas equipes, né? Pode vencer? Pode. Pode ganhar o jogo? Pode, mas é muito difícil. Próxima imagem aí pra gente falar um pouquinho do jogo, Noélio. Agradecer sempre a Noélio aqui. Atlético Tibolo e Baixa Nova. Baixa Nova, né? Eu e o Renato, nós estamos meio agoniados, já falamos um pouquinho, mas... Foi, Renato. Mas que é da chave, né? Da mesma chave do jogo de sábado, né? Tal. Então, domingo às 4 horas, né? Tá aí pelo grupo F, né? Atlético Tibolo, Renato, comenta mais um pouquinho sobre e o eu acho que é o time de... Né, eu acho que quem vencer esses dois duelos já dá um passo à frente na classificação, né? Dá um passo, mas não... Né? Mas mesmo não, quem... é um passo que mas... a gente fala assim, um passo à frente dos outros que perdeu, né? Lógico, mas... Porque no próximo jogo... Mas mesmo quem perdeu aí... Tem muita chance de reverter no outro jogo, tem, né? Muita chance, mas a gente fala em termos de você dar um passo à frente. Certo, né? Lógico. Dar um passo à frente. Mas o que eu vejo nessa chave F aí é um grande equilíbrio. Eu não vejo ninguém assim, favorito, Marreco. Ah, Marreco vai ganhar os três jogos. O Atlético vai ganhar os três jogos. O Juventude vai estar montando um grande time junto com o Marcos. Cara, tem um time bom, viu? Mas, tem um time bom, eu mas a gente não pode meninos, afirmar categoricamente, né? Que aí, vão, não, a gente sabe que tem um grande time. Tem que jogar, né? O jogo. Eles montaram um grande time, a gente vai... Eu particularmente analisei atleta por atleta, sei quem é. E acho que, assim, é um dos únicos times que... Não vou dizer que é um favorito para ser campeão, para estar na final. Até porque estão montaram os dois, juntaram. Mas é um time que vai se classificar na chave dele. Qual? O Juventude. Juventude, né? Juventude Tibolo, né? Eu acho. É um deles. Eu acho que o outro, não é praticamente, eu conheço o time também. Tem uma boa vantagem em classificação, que é o time do Tibolo, que é o time do Antônio, Atlético Tibolo. Atlético Tibolo. Pode chegar lá, não fazer um bom jogo, não jogar bem e não, né? Não se classificar. E não se classificar. Mas pelo papel, pelos atletas que a gente sabe, pelo time, pelo esforço, pela vontade que eles têm, eu acho que, né, tem uma vantagem aí também. Eu acho que é um, na minha opinião, né, como o Gilberto falou, como nós fala que é... Como é que a gente fala? Na nossa opinião, né? Na nossa opinião de torcedor. Né? De comentarista. Tá fazendo aqui, né? Programa, e tem coragem de falar, né? Eu tô dizendo aqui, eu não é porque eu não tenho coragem, não. Mas eu vejo esse grupo tão equilibrado, os quatro,
que eu não apontaria quem é que não vai ser classificado. Não, entendeu? Eu não. Mas assim, é porque por falta gente... do meu conhecimento, não, porque eu não conheço os atletas, alguns. Pode até eu estar enganado, pode até eu estar errado, pode ser do jeito que eu. Não pode ser do jeito que eu estou falando, mas assim, eu como comentarista, se fosse chegasse para apostar, Renato, você apostaria os dois primeiros colocados, você apostaria quem? Juventude e Atlético de Bolo. Aí ia ficar uma vaga para ser disputado Marreco e Baixa Nova. Certo, mas esses dois times que eu tô falando aqui, pode ser classificar? Não, pode um deles ficar fora. Porque a gente não sabe, porque é quatro times bons. Né? Eu tô dando uma opinião que às vezes o cara... Não, eu tô dando opinião porque eu conheço. Conheço alguns atletas, acho que eles estão à frente. A gente não conhece como que vai vir um time do Marreco, né? Então acho... Né, que vai ser dois grandes jogos, né? Não perdam, a torcida esteja lá torcendo, torcendo, vibrando, né? Assistindo esses dois grandes jogos final de semana, que vai ser dois grandes jogos. E é o encerramento da primeira fase, da primeira rodada aí, mas aí a gente sabe que ainda tem quatro times que ainda vão entrar na chave A e D, né? Isso. Que não jogaram ainda, que vão jogar na próxima semana, nas próximas semanas, nos próximos jogos. Mais quatro jogos, dois jogos, né? É eles, né? Vai, provavelmente, pelo que eu conheço da tabela, assim, eu nem trouxe tabela, mas vai jogar na próxima final de semana o grupo A e o grupo B. Principalmente quem não jogou contra, quem não jogou, contra alguém. Quem, né? Já jogou. Quem, né? Já jogou, lógico. Quem tem um grupo de três, né? Quem tem um grupo de três. Aqui, ó, Bruno Souza, dá o boa noite dele aqui. Maria Luana também está assistindo com a gente. Obrigado, Maria Luana, sempre com a gente. Boa noite, Gilberto, e boa noite, Renato. Boa noite a todos. Carliana Martins também está assistindo. Muita gente está assistindo a gente aqui. Vamos... Estamos pertinho, né, de finalizar o programa, mas ainda a gente vai falar ainda um pouco. A gente vai falar um pouco sobre o campeonato lá da beira do Rio. Viu? Vamos passar a imagem aí, a próxima pauta aí. Noel sempre ligado com a gente. É isso aí mesmo. Inscrições abertas, né? Inscrições abertas. Isso aí vai ser o sexto campeonato Beira Rio de futsal, né? Do amigo Placinho, 2022. Né? Era para ser 2024, Placinho. Não, mas ele está referente a esse ano, né? É o sétimo, o sexto campeonato, né? O congresso é hoje, né? 5 de agosto. O congresso está marcado para hoje, foi marcado para hoje. Não sei se já aconteceu, se vai acontecer ainda. Começa, não, a hora. Vai começar lá, início. As inscrições estão abertas, 3 mil em premiação. Aí, os times de Alto Santo, os times da região, acredito que pode ir. Eu acho que é só do Alto Santo, né? É municipal. Rapaz, né? Eu acho que é só, eu acho que é municipal, assim, pode, os times daqui de Alto Santo, pode ir. Eu acho que não pode, é de fora. De fora não. Mas pode. Eu acho que do município, quem quiser montar um time levar, eu acho que pode, né? O Unidos tá, vai participar, Renato? Vai não, porque assim, a gente tem muito trabalho, cara, e a gente, né, eu gosto de honrar meus compromissos, então, minhas coisas, então eu acho que ia ficar muito puxado pra mim. Certo. Né? Aí, mas as inscrições são gratuitas, são, Renato? Eu acho que é gratuito, mas assim, é porque a questão, a questão é essa. Os jogos sendo final de semana, mas assim, a comparação, eu coloco o Unidos Residencial, ia chegar um dia se a gente, dia 13, se a gente jogasse dia 13 lá, primeiro jogo fosse a gente, dia 13 a gente já, se a gente... Se Capuí se classificasse, a gente já ia pro Cearense Capuí. Então, assim, você não quis confrontar, né? Pra não bater. Então, assim, poderia ter um dia de um jogo lá que eu fosse ia trabalhar. Né? Na próxima semana a gente vai trazer mais informações sobre as equipes, né? Eu perguntei aqui pra você, porque você e a gente vai deixar, a gente vai deixar os microfones abertos, inclusive se o Prazo estiver assistindo ou alguém que, né, que esteja lá, ou Pelezinho, qualquer um de vocês, se quiserem vir, o Prazo quiser vir. No dia 13 vai acontecer já o campeonato, né? O sábado, né? Sábado que vem, dia 13 de agosto, já começa aí o início do campeonato, né? Mas eu já vi, Renato, no Facebook, no Instagram, já tinha 17 equipes,
viu? Já tinha 17. 17, né? Masculina. Masculina, são uma equipe masculina. É, os dois Arisco, o Cabrito, o Real Baixio. Vai ter muito time. Vai ter time. Time aqui no... Os meninos aqui no Pão de Açúcar montaram um, vai levar... Um lá do Tibolo, que é o Atlético Mineiro, também reforçou Atlético com alguns Maneiro, atletas. Isso. Atlético Mineiro com alguns jogadores do Unidos Residencial, né? Aí pode atleta de fora, Renato, sabe dizer? Rapaz, não sei. Essas informações não, que a gente procura. Mas a gente ainda, né, deixa aqui. Na outra semana a gente vai trazer, se melhor. Quiser vir, aqui, né? Foi hoje, a gente quer falar sobre isso aí só mesmo para pedir para as pessoas se inscreverem, para os times se inscreverem. Quem quiser se inscrever, né? Procurar o Plácido, né? Na beira do Rio, que lá no Castanhão, né? É, tem aí. Já é o sexto, né? Então acredito que. Mas eu acredito que vai ser muito bem organizado aí. Está à frente o Plácido, né? E a equipe do Plácido. Plácido gosta muito de esporte. E vai ser os jogos lá na quadra do Castanhão, né, professor Renato? Então, assim, essas são as informações que a gente traz desse campeonato aí, do nosso amigo Plácido. A gente não está por dentro de tudo, né? Não, a gente não sabe mais ou menos como é que vai ser a questão de disputa, os grupos, como é que vai formar. Mas na sexta-feira que vem, tenho certeza que a gente vai... Tem uma pessoa aqui juntamente com a gente explicando isso aí pra gente. Isso, se Deus quiser. Vai convidar alguém. Vai convidar aí o Pelezinho ou o Plácido mesmo. No se dia 12 tem programa, né? De novo, né? Se quiserem vir, pode vir se fazer presente na sexta-feira. Que a gente vai estar aqui para fazer as perguntas, né? Alguns dirigentes de time, se quiser mais informações, né? Isso. Só entrar em contato aí. Eu acredito que, né, se resolva muito hoje no Congresso Técnico. No Congresso. Hoje eles estão no Congresso Técnico, eu não sei se foi que hora, né? E até é bom, porque quando a gente for na sexta-feira, quem vier, professor Gilberto, a gente já tem as informações todas, né, completas, né? Até, eu acho que até a tabela já feita, né? Creio eu que sim. Sim, porque, né, já vai estar começando, vai, né? Dia 13, né? Dia 13, então acho que vai. Né, na sexta-feira já vai estar a tabela tudo pronta, então tudo organizado. E também é um dos movimentos que está acontecendo, né? Que está movimentando o esporte do Alto Santo, né? O esporte não para, né? O esporte do Alto Santo começou a crescer e agora, né, a tendência não é cair, não, é crescer cada vez mais. Exatamente. Vamos aí agora para a última imagem, aí, torneio, né? Torneio QJU, Que é o pessoal da quadrilha, né? Da quadrilha. A organização é da quadrilha. Pessoal, né, da quadrilha. O primeiro lugar, um pouquinho a livra cheia. O segundo, livra cheia. Aí. A premiação, o primeiro lugar é um porco e livra mais a inscrição, né? Isso. No caso, vai ganhar um porco e o dinheiro que pagou a inscrição. A inscrição é R$60, tá ali. Tem o R$50 por artilheiro, né? R$50 por melhor goleiro, né? Não sei se é melhor goleiro ou goleiro menos acho vazado. Acho que seja o goleiro menos vazado, né? Deve ser. Essa equipe aí, eu acho que está começando a organizar esse tipo de torneio agora, está pedindo ajuda. Tem o apoio ali da Secretaria. O apoio da Secretaria de Esporte, né? Tenho certeza que... Vai ser lá na quadra Lafayette Anselmo, né? Vai ter vendas de comidas, né? Para ajudar o pessoal da quadrilha. É um pessoal que luta muito, o pessoal da quadrilha, para se organizar aí. Então, quem puder entrar, entre aí nesse torneio também, que nós estamos só para convidar. Quem já falou aí, né? Que eles já falaram, da venda de comidas e bebida no local, né? Isso. Então, assim, se quiser alguém vir também e dar maiores informações aqui no nosso programa, tá, seja convidado. Exatamente. A gente não sabe quem é que tá bem à frente. A gente não sabe quem tá à frente do torneio, mas, né, a gente também deixa aqui os microfones livres para quem quiser vir dar mais informações, até porque é só dia 11, né? É, dia 11 de setembro. Tem muito tempo, então a gente pode se organizar e alguém procurar o professor Marquinhos ou o professor Gilberto, o professor Renato, para a gente ver aí como é quem está à frente, né, para a gente convidar aqui, para a gente ter mais informações, né, como que vai acontecer esse torneio, né, professor Gilberto? Exatamente, então é isso, o nosso programa vai ficando por aqui, a gente, deixa eu ver se tem mais alguém comentando aqui alguma coisa, não, mas... um abraço forte, Luana, um abraço forte, Luana, está sempre aqui com a gente. Pois é, Renato, eu acho que as notícias do esporte mais ou menos são essas.
Tem sempre muito movimento no, na área esportiva. A gente falou muito sobre o campeonato cearense. Tá, vamos aguardar aí a segunda fase começar, né? E o campeonato municipal está rolando ainda. Primeira fase encerrando esse final de semana. A gente já deu um resumo bom, falando dos jogos que aconteceu, dos que vão acontecer. E a gente vai trazer na próxima semana um resumo maior, mais completo, dos artilheiros, dos gols e tudo sobre o campeonato municipal, que a gente sempre vem destacando aqui. E qualquer notícia esportiva que a gente saiba, a gente também está passando aqui. A gente não pode dar de conta de tudo, claro, mas a gente tenta aqui passar os maiores acontecimentos esportivos aqui no nosso programa, no Pico do Esporte, toda sexta-feira, exatamente, a partir das 7 horas, na TV Marcada, sempre. E a gente fala, o professor Gilberto, assim, se tiver algum destaque, algum final de semana, teve algum amistoso nas localidades, no dia do programa, quem quiser mandar mensagem para nós, até aqui no Face mesmo, na rádio, procurar, a gente jogou contra tal. A gente, né? Faltou até a gente falar sobre a Copa lá, Malveira, né? Não sei o que, Malveira, lá no Olho d'Água da Bica. O Leão tava participando, jogou no dia 31, não sei qual foi o resultado. Mas estava na semifinal, né? Inclusive, isso. Teve nas quartas de final, teve Leão e Baixa Nova, perdendo, Baixa Nova perdendo nos pênaltis. Foi, né? Contra o Leão, venceu e está na semifinal lá, né? Mas ele não ia jogar contra a Ótica Gomes? Eu acho que ele ia jogar contra a equipe dos Camarões, que os Camarões perdeu, né? Ótica Gomes. Os Camarões perdeu lá, se não me engano, de 3-0. Foi. Então ia se enfrentar Lyon e esse time que ganhou dos Camarões. Isso. Agora a gente só não sabe o resultado, né? Se alguém puder passar, a gente sempre pede a ajuda dos ouvintes, né? Sempre isso. Pode mas passar. Mas eu quero pedir perdão, Bruno mandou a imagem semana passada. Mas essa semana aconteceu um negócio de uma limpeza no meu celular, acabei limpando e eu não vi mais essa imagem, Bruno. Eu peço desculpa e lamento, porque assim, foi uma limpeza bem grande que eu dei no meu celular, porque tava pesado já muito, assim, aí eu acabei tirando uns vídeos, graças a Deus até deu certo, porque eram uns vídeos antigos que eu tinha, e acabou dando certo eu guardar no computador. Aí ficou, mas aí eu apaguei bastante imagem, tirei as imagens do meu celular, botei no computador e dei uma aliviada no celular, mas eu já ia apagando para que ele não, né, tá guardado. E falando em celular, pessoal, passar informaçãozinho para vocês, alguém que se mandar mensagem para mim, querendo falar comigo, seja lá do que for, né, peço desculpa, não tá respondendo ninguém, porque eu tô sem celular, né, então... Eu esqueci de avisar na sexta-feira passada, era para ter avisado, mas... Já tinha acontecido? Né, já quebrou o celular, Renato. Meu celular quebrou, tô sem celular, tá com uns 15 dias já, mas se Deus quiser, logo logo vai voltar aí eu com o celular aí, vai dar certo a gente, né, voltar... Tá se comunicando, né? Porque hoje uma pessoa sem celular... Nas redes sociais eu não tô vendo nada, tô fora do mundo, tô sem informações de nada, né? Eu, para poder saber alguma coisa do meu trabalho, eu tenho que vir aqui, tenho que ver alguém, né, para saber o que foi passado. Esse final de semana, né? Você trabalha, Renato? Trabalho no... trabalho sábado e domingo, se Deus quiser. Certo, eu fui escalado também. Fui escalado, eu acho que tá aí para trabalhar, né? Ajudar o esporte, né? Eu fui escalado pro domingo, se eu não me engano, mas a gente vai trazendo aí todas as informações. Trazer as informações, né, que a gente, né, as informações aí, se Deus quiser, né, a gente vai... Só a última notícia também, os meninos deram inclusive o Renato teve lá, né, deu uma pinturazinha mais... Isso, a gente deu, né, a gente cobriu, né, fez a cobertura do campo, né, da marcação que tava, né, apagando, mas a gente chovendo, né, gente, né, um inverno aí, chovendo, todo mundo aguando, em agosto, né, você vê, e a gente conseguiu hoje, né. Uma amiga minha me falou, Renato, que a gente vai ver coisas que a gente nunca viu. E a gente já tá rapaz, vendo, né? Eu vi uma imagem hoje de manhã, cedo, no jornal, no SBT, uma cratera, cara, na China, como se tivesse cavado com a máquina, um buraco bem feitinho, redondo, né? E o pessoal ficar tudo impressionado, e o cara até falou, rapaz, o apresentador falou, é o fim do mundo, né? O fim do mundo chegando. Então, assim, a gente vai ver cada coisa hoje no mundo acontecendo... Que a gente nunca viu, né? Porque o inverno desse, em agosto, né? Que já era para estar um sol quente, um verão, a gente... Virou tudo, virou tudo. Pois é. Ontem passou o dia chovendo, né? Até de novo.
De tardezinha limpou, de pronto. Limpou, ficou legal. De novo. Mais chuva, né? É, não. E ontem mesmo eu tava fazendo meu trabalho aqui com o feminino, fui pra casa, cheguei em casa debaixo de chuva. Sim, o feminino, eu ia até perguntar pelo feminino, tá dando certo lá? Tá, graças a Deus, tá dando certo. As meninas estão indo? Estão indo. O professor Pinha não foi essa semana porque estava adoentado, né? Teve doente. Teve ruim, Pinha. Meio ruim e a gente conseguiu fazer nosso trabalho, como a gente sempre vinha fazendo. A gente, né? Se Deus quiser, na terça-feira ele vai voltar e a gente vai. Mas você estava lá presente? Tava, sim. A gente só não teve lá na segunda-feira. Pronto. Mas terça e quinta a gente foi e fez um trabalho, graças a Deus deu certo. Mas é assim, a gente vai passo a passo, né? A gente não pode querer colocar a carroça na frente dos bois. Então a gente sempre tem que trabalhar, né? Com... É isso aí, Renato. Vamos finalizar o nosso programa, já está chegando ao fim do nosso programa. Próxima sexta-feira a gente traz mais novidades, né? Notícias. Esperamos trazer um convidado. É sempre bom quando a gente traz um convidado. Parece que o programa é... dá uma outra energia. Dá mais um pouco de... mesmo a audiência, mas demora mais, né? Quando a gente tem um convidado, né? Exatamente. Então vamos finalizar. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. E até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. Se Deus quiser. Uma boa noite a todos aí. Todos os ouvintes que estavam aí nos ouvindo, nos assistindo aí, né? Nesse programa. Né? Queria aí mandar um alô para todos vocês. Pessoal do sítio aí, que sempre nos assiste, né? Nosso amigo Barrigudo, Pelezinho lá do Castanhão, nosso amigo aí Marco do Estrela Azul, né? Esse pessoal aí, o pessoal do Jardim, né? Sempre que está aqui, o pessoal da sede, sempre está nos assistindo, nos apoiando, sempre está se comunicando com a gente no programa, né? Uma boa noite a todos vocês aí, fique com Deus. Eu quero até voltar aqui, não, desculpa, foi desde o início do programa, a gente... Infelizmente, a gente está aqui, mas é porque a gente tem responsabilidade e tal, porque a gente está passando por umas dificuldades. Hoje eu gostaria de desejar aí, né, meu sentimento, meu pesar. Eu não sou muito bom de falar nessas coisas, eu sou um cara muito retraído em relação à morte. E, né, tem umas coisas assim que eu não sei lidar muito ainda com essa questão social. Mas hoje nós acordamos com a notícia triste que... O nosso amigo Márcio Gemi, que faz parte da nossa equipe, do grupo, do esporte, é um cara bem próximo a gente. A irmã dele desencarnou, faleceu e acabou assim, pegando a gente assim, né, deixando a gente abatido, né? Uma notícia triste, infelizmente a gente tem que saber superar. Eu queria desejar força e coragem a Márcio para ele conseguir enfrentar e dizer que a gente veio aqui para isso também, para dizer que a gente tem que continuar, quem vai para o outro lado espera que a gente esteja bem aqui, então desejar toda essa força. Essa semana foi um pouco pesada para mim também, por conta de outro acontecimento que aconteceu no sábado passado, até já mais vem se enrolando e acabou tendo uma notícia, até uma notícia falsa em relação a João, que o pessoal conhece muito como João Neto, ele é meu primo e é aquele primo próximo. E porque eu tenho vários primos e tal, mas tem primos que eu nem conheço, em várias regiões e tal. Mas o João Neto, a gente conviveu junto, sempre tivemos junto, é aquele primo muito próximo, muito carinhoso, João Neto. Se fosse primo e irmão, né? É, primo e irmão, a gente fomos criados juntos, tudo, né? Tudo próximo, né? Junto, a mãe dele mora aqui a vida inteira, a minha também, e a gente teve sempre aqueles encontros. A gente se tornou, na adolescência, a gente bebia muito junto e fomos amigos também de bebedeira, de cachaça, mas também, fora isso, a gente tinha a nossa amizade, nossa irmandade de ser primo, e a notícia me abalou. Eu fiquei muito pesaroso, mas hoje a gente já pode dar a notícia que não foi daquela forma que chegou, gente comentar que ele tinha morrido, falecido, e não, ele ainda está em aparelhos. A situação dele é grave, é gravíssima, precisa de um milagre, mas a gente que tem muita fé em Deus, a gente acredita nos milagres de Deus, e a gente coloca nas mãos de Deus, e a gente está esperando ver o que é que Deus vai fazer e conduzir nessa vida para ele. Mas
É, a notícia que a gente tem é essa. São notícias tristes, são notícias desafiadoras para a gente, pra gente, né, conviver com isso e aceitar, ter que ouvir essas notícias e tal, muito, abala muita gente. E eu quis dizer isso no programa, no início, mas aí acabei falando, deixando para lá, mas por conta dessa coisa que eu não sei muito falar sobre essas coisas, né? Então, desculpa, eu tive lá no velório da irmã de Márcio hoje, mas Márcio estava lá muito triste e eu não cheguei nem a falar com ele por conta dessa minha, desse meu jeito, eu não sei lidar, né? Fui lá, fiz minha oração, eu sou um cara muito assim, sempre quando tem uma pessoa próxima que precise realmente eu ir, eu vou e faço minha oração e fico reservado, porque nessa hora, infelizmente, eu não sei o que dizer, né? Eu fico totalmente sem palavras, eu só falo mesmo o máximo necessário e eu sei que é muito difícil, a gente, não tem palavra que conforte, não tem nada que conforte. Às vezes, claro, que a pessoa estando lá já é um conforto, né, para algumas pessoas. Então, assim, vamos finalizar esse programa, né, mas desejando aí muita força, muita coragem para Márcio e para a família dele toda. A gente, a própria Gerlânia mesmo, vamos dizer assim, eu não tive o prazer de conhecê-la, mas sempre a gente passa para as outras pessoas que conhece, sempre passa uma imagem boa dela, e a gente sente com essas pessoas boas que se vão, né? Mas a gente vê a união da família deles, o Márcio, o Jean, a Ana, todos são muito unidos, o Gardel, todos muito unidos, e a gente se entristece com isso, porque é difícil, mas dizer para eles que só o tempo vai confortar um pouquinho, né, vai melhorar a situação um pouquinho, e dizer que a gente tem que seguir. Eu também já passei por uma pancada forte também, complicado falar, mas a gente entende a dor do outro também a partir disso, e a gente consegue imaginar um pouco, são casos diferentes, de outras formas, mas relacionamentos diferentes, quero dizer, mas de uma forma que a gente entende a dor do próximo, quando a gente perde uma pessoa, se distancia a pessoa dessa forma da gente, a gente fica muito, lamenta muito. Então, mas desejar à família força, conforto, que continue acreditando em Deus, que sabe de todas as coisas. E é isso. Então, o nosso programa é dedicado a essas pessoas também, pedindo a oração para João Neto ainda, que ainda necessita de muita oração. A gente tem umas correntes de orações para ele, na família, nos grupos e tal. E a gente pede aqui também para as pessoas colocarem suas mentes, suas orações, conversar com Deus e, de certa forma, eu, pelo menos, eu coloco muito na mão de Deus e deixo por conta dele, que ele já sabe o que tem que fazer. Mas cada um fala com Deus da maneira que achar melhor, e a gente pede. Infelizmente, a gente tem que pedir, porque está necessitando, todos nós estamos precisando de muita oração. E finalizo aqui o programa, desculpe eu ter me estendido, não sei falar muito, mas acabei falando muito. Um abraço a todos e fiquem com Deus. E até a próxima sexta-feira, que a gente traga notícias boas, né? A gente queria trazer aqui sempre notícias boas, mas infelizmente essa semana foi pesada. É que nem a gente fala, professor Gilberto, a gente fica muito triste, né? Eu quero falar aqui pro professor Márcio, meus sinceros, né, abraço para ele, para a família, né? Meus pesos, né? Que Deus possa, né, confortar o coração de toda a família, que a gente sabe que é uma dor imensa, não passa. Eu já passei por isso, sei o que ele está passando hoje. É muito difícil, é muito complicado. A gente pensa que não vai conseguir, né, superar essa dor, mas com o tempo, né, eu sempre falo, tem que a gente vai conversando, tendo seus amigos, as conversas, né, aqueles bate-papo, né, aquelas distração, e a gente vai conseguindo, né, passar, né, por tudo isso, né, meu amigo Márcio, né, um abraço, sempre pode contar comigo, né, estou aqui para poder te ajudar, cara. Eu sei que
Não é fácil, a gente com essas palavras a gente sabe que não vai voltar atrás, mas, né, todos nós um dia passa por isso, né? E é isso, cara, levanta a cabeça, né? Força, fé, coragem que, e fé em Deus, que a gente vai sair, que você vai sair dessa, cara. Então, fé em Deus, certeza absoluta. Um abraço a todos aí, fico com Deus aí, até a próxima sexta-feira, se Deus quiser.